Boa noite, galera do Sojal. Bom dia, boa noite. Aonde você estiver, né? Assistindo aí essa nossa talk, que é a Sojava Talks aqui, How Community Engagement. Nossa, sou ruim. Tem que trazer o cara para falar aqui. Mas eu tenho aqui um grande amigo aqui, o Eder Ignatovic. Eu acho que eu falei o nome certo dele, ele pode me corrigir. Mas ele vai trazer um conteúdo muito interessante sobre o Staff Plus Engineer aí e como a comunidade ajudou ele. E eu vou trazer ele aqui, não vou parar de falar e vou trazer o cara, porque o cara é muito gente boa. Então, seja bem-vindo, Eder. Boa noite, bom dia. Acho que é mais boa noite para todo mundo, né? Prazer estar aqui de novo. Aqui no Brasil é boa noite, mas quem estiver assistindo, né? Dependendo do horário, do local. E hoje o que a gente pode esperar dessa palestra aí? Cara, eu sempre falo mais de Java, falo mais de tecnologia, falo normalmente nas palestras as coisas que eu tô trabalhando, né? Mas essa palestra é um pouco diferente, que me convidaram um tempo atrás para participar de uma conferência onde estava discutindo essas questões de o que tem depois de você ser sênior, e daí como que vocês vão ver na palestra, que tem muita coisa que aconteceu na minha vida. Por causa do Sojava, eu pedi para o Max para apresentar no Sojava, que não é tão de Java, mas vai ser bacana, pelo menos para vocês escutarem a história de como que o Sojava ajudou na minha vida. Poxa, que legal. E vocês que estiverem aí na audiência, aí no chat, pode falar de onde vocês estão assistindo a gente, mas é bem legal saber de onde que vocês são, de onde vocês estão e o que vocês esperam. Sobre a questão dessa palestra, né, Eder, a gente tinha conversado que teve até um engajamento de pessoas fora do Brasil, né, interessado na comunidade. Então aí depois, se vocês quiserem, a gente manda o link da palestra em inglês, né, que o Eder me compartilhou aqui comigo também. Mas eu vou deixar o palco para o Eder aqui, para ele se apresentar. Talvez ele vá se apresentar na palestra dentro do próprio circuito. E fiquem à vontade, galera. Vai mandando as perguntas. Ele vai lendo à medida que ele vai conseguindo ler, né, Eder? Porque tem bastante coisa para trazer de conteúdo. Então, aí vai chegar uma hora que você vai poder dar uma atenção no chat. E aí o chat ele já consegue ver. A gente já viu tudo isso. E eu vou deixar com o Eder dar o show dele. Ó, Deusemar, boa noite. Boa noite aí, Deusemar. Tô lendo o chat de todo mundo aqui. Eu só vou respondendo conforme der, porque eu tenho bastante conteúdo, porque eu preparei essa palestra para ter 50 quando eu apresentei minutos, mas no final eu vou ficar aí para tirar dúvida de todo mundo, e o que der para ir respondendo no meio do caminho, eu vou também. Vamos então, mandando pergunta demais, que eu prometo que eu só saio quando responder de todo mundo. Show de bola. Então é isso aí, galera. Então eu vou. Ó, boa noite, ó, Ediel aqui. Já tá noite, tá bem noite, Ediel. Ediel já tá noite, já. Já tá noite lá, hein? Isso mesmo, é aqui nas rompe-barreiras. Eu vou adicionar, então, a tela do Eder. O Eder vai começar a palestra dele e depois a gente vai conversando bastante. Ó, o Marcos Souza também aí, ó. Barra de Guabiraba, Pernambuco. Que bacana, cara. Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Então, vamos nessa, então, Eder? Vamos. Vou adicionar lá, tá? Então, beleza. Show, bola. Dá o seu show aí, man. Obrigado. Beleza, tô vendo que vocês estão vendo minha tela, né? Boa noite, pessoal. E para mim é um prazer estar aqui. Essa palestra é uma palestra que eu fiz há um tempo atrás para um evento que chama QCon. E daí eu conversei, como eu falei, conversei com o Max para apresentá-lo no Sojava também, porque é muito importante para mim. Que é que como o meu trabalho com a comunidade mudou a minha carreira para virar essa coisa que todo mundo chama de Staff Plus Engineer. Eu também vou ajudar todo mundo a entender o que é isso e para trazer o que lições você pode aplicar na sua vida para você também, se você busca isso, para você se tornar um Staff Plus Engineer. Mas antes de falar um pouco do assunto mesmo, falar o que eu faço na vida, né? Eu trabalho na Red Hat, eu sou tech lead de alguns times lá. E eu sou arquiteto também, que eu já vou explicar o que eu faço normalmente. Mas a base da minha carreira, eu estou com 9 anos e um pouquinho na Red Hat, é open source, muito trabalho com comunidade, e essas duas coisas, esses dois pilares me tornaram, me levaram a fazer o que eu faço hoje, que é ser tech lead e arquiteto na Red Hat. Na parte do open source, eu trabalho, desde que eu entrei na Red Hat, num guarda-chuva de projetos que chama Key, que é Knowledge is Everything, conhecimento é tudo, que ela tem três projetos bem famosos no Java, que é o Druze, OptaPlanner e o JBPM, na comunidade Java. E o projeto novo que a gente tem é o Cogito, que é pegar esses projetos, esses três projetos, e transformar eles para Cloudready
e Cloud Native. Basicamente, Cogito, ele vai trazer esses projetos para funcionar em cloud. E na parte de comunidade, o que que eu faço é três coisas principais. Primeiro, que eu sou membro do Sojava há muitos anos, mas muitos, muitos, muitos anos mesmo. É até vergonha de falar um pouco, se não entregar um pouco a idade. E eu sou também Java Champion. Vergonha não, é uma honra, cara. Vergonha, cara, Mas se Java entrega. Champion, pô. É, que você não entrega a idade, se eu falar o tanto de tempo que eu sou do Sojava. E eu também trabalho pro QCon, eu sou conference chair. Eu era conference chair do QCon São Paulo, mas por causa da pandemia a gente não tem mais a conferência no Brasil. E hoje eu sou co-chair do. Fala, Pedro! Do evento do QCon Londres, que vai acontecer em março do ano que vem. E daí falar um pouquinho só um jabazinho do que eu faço no trabalho para vocês entenderem. Eu estou fazendo orquestração. Que maneiro, Dazemar. Eu tô fazendo orquestração agora de serverless, basicamente usando workflow e decisions, que era o JVPN e o Drupal, para fazer orquestração de execução de funções no, na plataforma de serverless da Red Hat. E eu trabalho especificamente, a minha área é com tooling, eu trabalho com developer tools. Então, o meu time é o que faz as ferramentas, que está pequeno aqui, mas por causa da resolução que eu coloco da tela, de fazer ferramental para ajudar os desenvolvedores a usar esse framework. Então, eu trabalho com desenvolvimento de tecnologia para resolver esse tipo de problema. E chega de falar um pouco de mim. A primeira a coisa importante dessa palestra é que vocês entenderem esses quatro arquetipos que tem. O que é um arquetipo? É igual o arquetipo do Maven que gera o seu projeto. Teve um cara que chama Will Larson, ele lançou, acho que foi no passado, um ano retrasado, um livro que chama Staff Engineer, que ele entrevistou um monte de gente, e ele tentou mapear o que que tem depois de você ser sênior, na carreira técnica. E ele separou essas pessoas em quatro arquetipos, assim, quatro papéis, quatro personas do UX que as pessoas fazem. O primeiro é o cara que é team lead, que ele vai cuidar da execução de um time ou de um grupo de times. Tem uma outra persona do staff, depois de sênior, que é o arquiteto, que é responsável pela direção e a qualidade da plataforma que ele está trabalhando para muitos anos para frente. Tem outra pessoa que é o solver. Essa pessoa é uma pessoa realmente especialista em um determinado assunto e ela vai só trabalhar naquele escopo. E tem a pessoa que é o right hand, que é a mão direita do rei lá do Game of Thrones, que é uma pessoa que ela é uma multiplicador, normalmente do CEO ou CTO da sua empresa, em cima na equipe técnica. E esses quatro arquetipos, eu até recomendo todo mundo que está perguntando a pergunta, o que que tem depois do sênior, a ler esse livro para entender e tentar se identificar, porque alguma dessas coisas você já faz. E eu também faço alguma delas. O meu papel na Red Hat atualmente, eu fico entre team leads, que eu tenho cinco times, que eu tenho que ser team leads, claro, cada um tem o seu tech lead, e eu fico só enchendo o saco do pessoal. E tem o meu papel de arquiteto, que é pegar você, olhar a plataforma e ver o que que essa plataforma vai ser daqui a 10 anos. Então, é isso que eu realmente faço. Mas o que eu queria falar com vocês hoje é como é que eu acabei virando essa coisa que é Staff Plus Engineer. Chama Staff, chama Principal. Cada empresa chama de um jeito, tem as empresas chamam pelo L, mas é assim, como que eu acabei virando staff? E o primeiro problema que tem para você, que talvez você sente também, que tem um monte de coisa que ninguém sabe o que que tem depois de sênior. Por exemplo, eu trabalhava numa empresa antigamente que você perguntava o que era depois do sênior, ninguém sabia. As pessoas sabem apontar uma pessoa que está lá, mas não sabe o que que eu faço para chegar lá. Tipo, essa pessoa já está para cima de cena, mas o que essa pessoa fez? E o que ela faz? É muito difícil mapear, e é essa resposta que eu quero ajudar vocês a responder nessa pergunta e também depois ajudar vocês como chegar lá. E eu nasci e cresci nessa grande cidade aqui, não sei se tem alguém que conhece, né? Na verdade, todo mundo conhece, né? Não sei se a gente teve o prazer de conhecer, que é Apucarana. É uma cidade muito pequena, mas é no Paraná, mas é no norte do Paraná, norte. Mas ela é muito famosa, a minha cidade, porque a minha cidade é a capital do boné. Esse aqui tem na entrada da cidade que é o maior boné do mundo. E todo mundo que era meus amigos quando eu fazia faculdade, a gente voltava a morar na cidade, tirava sarro de mim por causa desse negócio de boné.
Mas a gente gosta tanto de boné em Apucarana que a gente coloca boné até nos pontos de ônibus. Então, todo lugar da cidade tem. E assim, para mim, crescer numa cidade pequena, eu não sei se vocês são. Eu já vi que o Marcos, por exemplo, é de Barra de Guabiraba. Deve ser uma cidade não tão grande também. Eu achava muito maneiro, porque eu nasci numa cidade rural. Só que assim. Foi um grande. Era divertido pra caramba, mas pra mim era um grande problema, porque desde muito pequeno eu descobri, isso é uma longa história para um outro dia, que eu gostava muito de computadores e eu gostava muito de programar. Só que eu morava numa cidade muito pequena. E desde sempre Nossa, e desde. Ai, mamãe é de Araruna. E desde sempre eu pensava que. Eu acredito muito que as pessoas ficam melhores no que elas gastam o tempo delas. Isso aí, para mim, é uma máxima que eu tenho na vida. E desde sempre, para mim, era claro que eu queria ficar na track técnica, eu queria ficar no caminho técnico da minha profissão, porque eu gostava de tecnologia, eu gostava de arquitetura, eu gostava de software, eu gostava de programação, eu gostava de entender tudo que domínio de computação. E eu pensava que assim, cara, eu tenho que ficar o máximo disso possível, porque quanto mais eu ficar nisso, melhor eu vou ficar. Só que há uns anos atrás, antes de entrar na Red Hat, eu tive um monte de problemas na minha carreira, porque eu não era de um grande centro. Eu não tinha conhecimento de um grande centro de computação. E daí, eu não tinha quem que poderia me ensinar qual que era o caminho para alguém virar um programador? Qual era o caminho para uma pessoa virar uma pessoa técnica? Os problemas que tinha na minha região de computação era tipo problema simples. Na minha época, meu é papo de velho, né? Na minha época era vamos resolver problema de locadora, vamos resolver em Clipper problema de estoque. Quer dizer, os problemas eram problemas muito básicos de computação. Eu não conhecia ninguém que era um programador. E eu não tinha oportunidade para crescer, era a vida, era aquilo, era fazer um business. É o que todo mundo falava para mim assim: Éder, quando você fazer computação, você pode montar um negócio que faz sistema para mercado, sistema para vendinha pequena de bairro. Eu falava: não é isso que eu quero, eu gosto de tecnologia, eu não quero ser empresário. E daí, esses problemas que eu tive morando numa cidade pequena, que algum de vocês tem, a gente consegue relacionar um pouco, que vocês vão ver, com os problemas que eu tenho para passar da barreira de sênior na carreira. Mas antes de discutir sobre isso, é entender o que que tem depois de sênior. E o problema que a gente tem na indústria, mas está melhorando agora, é que não tem um caminho. Esse aqui é um labirinto perto da minha casa. É que eu moro agora em Massachusetts. Eles cortam esse labirinto e tem um labirinto no meio do milharal para você andar. E daí a carreira depois de sênior é um labirinto na minha cabeça, porque assim, naquela época, quando eu morava em Apucarana, todo mundo que eu conhecia que passou de sênior, a maioria tinha virado manager. E daí, com isso, eu ficava me pensando que tinha um labirinto para você continuar na carreira técnica, que era quando eu já fui trabalhar em Campinas, comecei a conhecer umas pessoas que elas estavam além da carreira sênior. Só que quando você conversa com essas pessoas, nem elas sabiam direito o que você tinha que fazer. Normalmente eu recebia perguntas desse tipo, assim, respostas, quando eu perguntava, porque eu sempre fui perguntador, né? O que você precisa perguntar para passar de sênior na sua carreira? Eu respondo, ah, quando você chegar lá, você sabe. Isso aí, para mim, é muito frustrante e é um negócio que te bloca, te impede de conseguir uma resposta clara. Tinha um monte de misticismo. Cada pessoa que você conversava falava uma coisa diferente que ela fez para conseguir continuar na técnica por muito tempo. Não tinha uma definição. As empresas que eu trabalhava, por exemplo, eu trabalhava em uma empresa muito maneira em Campinas, chamada Dextra. Muito maneira mesmo, para a época era revolucionário a empresa. Só que não tinha claro o que uma pessoa depois de sênior fazia. E daí, com isso, quando eu pegava todas essas três coisas, elas juntavam num problema maior que quando eu sentava e falava, ah, eu quero investir para continuar na carreira técnica depois de sênior. Hoje eu tô com 40 anos e eu ainda sou técnico. Eu lá com 20 e poucos anos, eu queria estar nessa idade e continuar na carreira técnica. Eu não conseguia nem saber o que que eu ia fazer, porque ninguém sabia me explicar como que ele tinha chegado onde que era. Mas mesmo assim, por um tantão de sorte e um tantão de insistência,
Eu consegui chegar lá. E eu consegui chegar lá por três coisas principais que eu vou explicar nessa palestra, que é a comunidade como sou Java, e no meu caso InfoQ, trabalhar com open source na Red Hat e participar de conferências de software como o TDC, como o QCon. E agora, essa definição do que é um staff, que é de um outro livro que chama Staff Engineer Path, da Tanya Reeley, que é muito bom mesmo, que ele fala que a pessoa que é depois de sênior, que a gente está chamando agora dessa pessoa que chama staff, tá? Ela tem como objetivo de carreira dela é ter impacto na organização, no negócio e nas carreiras das outras pessoas. E a Tânia deu um trabalho muito bom no livro, que foi o Will Larson e aqueles arquétipos, mas a Tânia deu uma destilada que ela quebrou nesses pilares que era o que um staff tem que ter. Eu tenho que ser capaz de ter o Big Picture Team, que é capacidade de entender o todo da minha empresa, entender como que um projeto vai durar mais de um ano, qual que é o contexto que eu estou, o que está acontecendo. É ser muito bom em execução, e não só sua execução, como se você é multiplicador de execução para outras pessoas também. E você tem que ser uma pessoa que chama leveling up, que você coloca, quando você entra num time, você faz todo mundo desse time trabalhar melhor. Então, junta esses três pilares que fazem você dar impacto, o que que tem embaixo desses três pilares? A pessoa, para se tornar staff, ela tem que ter uma fundação muito grande de conhecimento técnico e experiência. Então, quando você tem. Como que você pensa que um staff vai ser? O que que tem depois de sênior? Como tem que melhorar? Eu tenho que ter uma fundação muito boa de conhecimento técnico e experiência. Eu tenho que ter capacidade de planejar a longo prazo os projetos. Eu tenho que ter capacidade de eu e o meu time a gente executar muito bem, e eu tenho que ter capacidade de quando eu entro no time, meu time fica muito melhor, porque isso é que vai me levar a trazer impacto na organização. Mas ainda a questão fica, né? Como é que eu viro um Staff Plus Engineer de sucesso? Ou ainda, que era o meu caso, assim, como é que eu aprendo com os melhores engenheiros, como é que eu tenho acesso às melhores tecnologias? Se o seu trabalho atual ou a minha situação de morar lá no interior do Paraná não tem esse tipo de oportunidade. Daí, se eu estou preso numa empresa que não valoriza isso, ou se eu estou preso no interior do país, que eu não tenho acesso a esse tipo de coisa, como é que eu consigo ter esse tipo de oportunidade para preencher aqueles pilares? E a resposta que eu tenho para vocês é através de engajamento com comunidade de software. O que que a comunidade de software faz? A partir de agora, cada caixinha vermelha é que o tópico vai conseguir me desenvolver. Quando você participa de uma comunidade de software que ela é saudável e ela está vibrante, ela está funcionando, como que é, por exemplo, o seu Java, que tem Discord, tem YouTube, tem o pessoal igual o Max que está levando a tocha para todo mundo, que está funcionando, o que que ela vai me dar? Ela me encoraja a compartilhar conhecimento que eu sei. E principalmente ser um espaço que eles chamam de safe space, é um espaço de segurança que eu consigo apresentar as coisas sem que eu estou aprendendo, eu consigo aprender em público, é um negócio muito importante, para até crescer e virar uma referência no, no, na, na minha área. Ela me dá também motivação e encorajamento, porque o caminho para você se tornar um staff plus engineer é muito comprido. Então você tem que ter encorajamento e você tem que andar junto para caminhar longe. A comunidade te dá uma oportunidade de multiplicar todas as coisas que você pode ter e pode te ajudar a construir uma rede de conexões. Estou evitando falar em inglês, de networking, que você vai conseguir conhecer muita gente legal, muita gente bacana e interessante na sua área, que vai abrir caminhos que você nem conhece. Agora, vamos começar a quebrar um por uma dessas coisas. Boa noite, William. Um por um dessas coisas para entender como que o engajamento com a comunidade pode beneficiar a minha carreira. O primeiro é participar em conferências. E o legal de participar em conferências é que essas quase todo mundo faz. Isso aqui que a gente está fazendo agora é participar de uma conferência. O que participar de uma conferência de software pode me ajudar? Ela pode me ajudar a construir uma rede de networking. Ela vai me ajudar a participar do evento. Você tem que lembrar que quando você vai para um evento, é muito mais do que você ir lá e sentar e assistir as palestras. Você tem que conversar com gente,
Você tem que perguntar para o palestrante, você tem que ficar conhecendo as pessoas. E logo mais eu vou ensinar umas dicas de como que você melhora a sua participação. E você participando de conferências, você naturalmente vai ficar à frente das outras pessoas, porque você vai estar vendo a tecnologia, você estava bebendo a tecnologia na fronte, e você, com o tempo, você vai acabar ficando uma pessoa, um tecnologista muito melhor do que as pessoas que estão competindo pela mesma vaga com você. E o outro hábito muito importante de você participar de uma conferência, que é a mesma coisa de você participar aqui do Soul Java, é que você vai cultivar uma coisa que eu fico falando. O William trabalha comigo, que eu fico enchendo bastante o saco do William, que você precisa aprender a investir na sua carreira. Você precisa sentar um tempo do seu dia para investir no crescimento da sua carreira. Esquecer que você tem que gerar dinheiro para sua empresa, tem que gerar valor para o seu empregador, e descobrir e perceber que você tem que investir na sua carreira para você crescer, você participar da conferência, você ganha isso. Contar um pouquinho da minha história nisso. Em 2007 eu comecei como software engineer, né? Eu fiquei bastante tempo na faculdade, depois eu fui fazer mestrado, é uma outra história também. Fui fazer doutorado, uma outra conversa. Mas assim, eu decidi que eu vou trabalhar. Em 2007 consegui meu primeiro emprego de júnior, e daí de Java. Em 2009, eu virei o místico, que é controverso, todo mundo fica meio contrariado, que eu virei o sênior de 2 anos, né? E 2 anos depois eu virei sênior, porque na época eu trabalhava numa empresa de consultoria, e se eu tivesse sênior no meu título, ela conseguia vender a minha hora mais caro. Então foi esse o motivo que eu virei sênior. E daí, em um ano depois, eu virei o que ele chamava de coordenador na empresa. E não é a Dex empresa, é uma outra empresa antes, tá? Que não tá mais no meu LinkedIn. E daí essa empresa eu virei coordenador, que basicamente era um papel que você fazia tudo que um gerente fazia, mas sem ganhar o cargo de gerente. Então você só ficava com a parte ruim. Só que nesse momento que eu virei gerente, eu quase larguei computação. Porque se você voltar lá atrás, desde adolescente, o meu negócio era computador, meu negócio é programação, e o meu negócio é inventar coisa no computador. Essa é o que me motiva. Ficar inventando coisa nova, que programação vai ter que ser programado, só que essa é o que me motiva a acordar todo dia. Só que nesse ano de 2010, o que aconteceu? Eu estava fazendo só coisa gerencial. Daí eu falei assim, cara, não, eu quase larguei minha carreira para isso. Porque eu achei que todo mundo que estava na minha volta só falava, só queria virar gerente. Eu falei assim, cara, computação não era aquilo que eu imaginava, aquilo que eu fui buscar quando eu comecei minha carreira. Qual que era o problema? O problema é que eu achava que o caminho depois de sênior era virar team lead e manager. Mas o grande problema é que tem esse círculo aí que era. Tinha as coisas que eu sabia, que era ser um sênior, tinha as coisas que eu sabia que eu não sabia, que é da direita ali. Que eu achava que eu tinha que aprender a virar um manager, porque era o único caminho para ganhar um salário melhor, para melhorar um pouco de vida. E tinha esse monte de mundo de coisa que eu ignorava, que era o que eu não sabia, eu nem sabia que eu não sabia. Por que que eu não sabia que eu não sabia? Eu não sabia que tinha carreira técnica depois de sênior naquela época. Para mim, a única coisa era manager. Por que que eu não tinha? Eu não tinha modelo, não tinha mentor, não tinha ninguém que me mostrava que existe isso. E daí a vida começou a mudar por uma série de. Tem gente que fala que fica bravo quando eu falo com isso, mas desse jeito, mas tem gente que fala que não é assim, com uma série de golpes de sorte que aconteceu na minha vida que vocês vão ver agora. O primeiro é, eu tava só fazendo coisa gerencial nessa empresa. Ficava o dia inteiro. E daí eu descobri que eu queria programar desesperadamente. E em Campinas, eles tinham começado um grupo que chamava Soul Java com Campinas na época. Soul Java Campinas tinha palestra, eles organizavam dojo, e foi o jeito de eu me esconder à noite. Eles se reuniam uma vez por semana, foi o jeito de eu me esconder à noite para programar. Fui encontrar um lugar para programar, sem pretensão nenhuma, e eu fui lá. E aí eu comecei a conhecer um monte de gente legal lá, porque era a minha galera, igual vocês aqui, era a minha galera, o pessoal que gostava de programação por programação, sabe? Gostava de aprender e evoluir todo mundo junto na carreira técnica. E daí, por causa do Soul Java, em 2011, eu conheci uma pessoa do Soul Java que escrevia para um portal que chamava InfoQ.
Esse portal que é InfoKill, ele tem até hoje a versão inglesa, é InfoKill.com. E eu vi que lá tinha bastante coisa técnica. E eu tava querendo aprender inglês também na época. E daí eu falei assim, não, melhor jeito de aprender inglês, eu vou traduzir os textos de Java, principalmente, que acontece, tanto que eu faço isso até hoje. Traduzo o texto de Java e publica no InfoKill em português, que tinha na época que estava lançando, para eu aprender inglês e ficar por dentro das coisas técnicas, assim, sem pretensão nenhuma. E por causa disso, que eu comecei a escrever um monte, eu ganhei um ticket para um negócio que eu não fazia, um ingresso para um negócio que eu não fazia ideia do que era, que chamava QCon São Paulo, que era uma conferência que tinha vindo para o Brasil. Eu não fazia ideia do que eu ia encontrar lá. Quando eu fui pro QCon a primeira vez, eu cheguei 1.000 pessoas no evento, eu não fazia nem ideia de onde eu estava indo. Tipo, sabe quando você entra? Eu sou no fundo caipira de Apucarana ainda. Eu não sabia onde que eu estava indo, eu só fui. Não tinha visto foto, nunca tinha esse evento no Brasil. E quando eu cheguei lá, a sensação foi que eu tinha ganho na loteria. Porque eu sentei numa sala. Eu tava assim, um dia antes, imagina que você tá triste à noite porque você é gerente e você não entende nada do que tá acontecendo. Um dia depois você vai numa conferência que tem 1.000 pessoas técnicas falando de coisa técnica, 1.000 pessoas que trabalhavam com trabalhos que eu nem sabia que existia e que faziam coisa que eu queria fazer. Tipo, eu assisti todas as palestras do evento, eu queria trabalhar junto com aquelas pessoas. Só que teve um probleminha quando acabou a conferência, porque tem esse negócio que está aqui na tela de vocês, que é o que eu organizo toda vez do QCon, que é a curva de adoção de tecnologia, que começa com quem está inovando, começa com quem é, depois quem é early adopter, depois quando a maioria, e daí essa curva de adoção gradual de qualquer tecnologia. Quando eu fui pensar onde que eu tava aqui do lado direito, aqui, porque eu não fazia ideia. Eu fiquei 3 dias no QCon assistindo palestra e eu não aprendi nada. Eu não sabia nada do que as pessoas estavam falando. Parecia que eu estava num outro planeta. E a única coisa que eu fiz é anotar um monte de nome, anotar um monte de sigla para tentar entender. Só que o mais importante é que naquele momento que eu fui numa conferência, eu vi que tinha pessoas que trabalhavam com carreira técnica depois de sênior, pessoas assim, de que tinham 20, que tinham 30 anos de profissão, que ainda eram técnicas, e eu comecei a olhar o que que aquelas pessoas faziam, porque se aquelas pessoas conseguiram, eu consigo também. Esse é um negócio que eu tenho para mim. Se uma pessoa fez, eu também provavelmente consigo a maioria das coisas. Eu consigo quase, quase igual. E daí eu consegui encontrar uma inspiração para seguir na minha carreira por um lance de sorte, uma vez que eu fui no Java, consegui o InfoKill e consegui o ingresso porque quando descobri que tinha gente para seguir. E o que que eu ganhei quando eu comecei a participar de uma conferência? Quando eu estava antes de quando eu era júnior, antes de ser sênior, quando eu estava querendo continuar como técnico, participar em conferência me trouxe inspiração para o crescimento. Me ajudou a encontrar esses modelos de pessoas que já chegaram lá para eu replicar, me deixou atualizado nas novas tendências, nas novas tecnologias, e entender as novas tendências e tecnologias me tornou uma referência dentro da minha própria empresa. Eu já vou explicar como isso aconteceu. E daí, por que que eu continuo indo em conferência até hoje? Porque me ajuda a entender mais da área da computação, me ajuda muito no meu networking. E abre um monte de perspectiva de coisa que eu nem conhecia. E daí, se você está indo para uma conferência, por exemplo, Max, eu acho que está aberta a inscrição do TDC, né? Agora. Isso, Isso. tá aberto. Então, você deve ir Acho lá e que se agora é inscrever. dia 12. Acho que é Isso, dia então, 12 tem agora. inscrição aberta do TDC, o seu Java está lá, tem ingresso de graça para você assistir um monte de palestra. E como que você tem que ir assistir uma conferência? Quando você está começando na carreira, você tem que ir para a conferência e você tem que falar com três pessoas, no mínimo, diferente. Você tem que entender, você tem que conhecer três pessoas diferentes. E seja cara dura, vira para o amigo do lado e fala: ô, e aí, tudo bom? Você tem que conversar com os palestrantes. Você se aproxima dos palestrantes e conversa com ele. Depois que você foi na conferência, a dica que eu dou para vocês é: faz um resumo do que você aprendeu na conferência e apresenta na tua empresa. E daí, desses tópicos que você apresentou do resumo, escolhe um tópico para você aprender nas próximas semanas. Se você já passou a barreira de ser para Staff Plus Engineer, você vai para a conferência também para conversar com três pessoas diferentes. Você tem que conhecer gente nova.
Você vai e conversa com as pessoas que estão organizando a conferência. Outra coisa muito importante que eu faço até hoje é você vai para uma conferência, vê tudo o que está acontecendo e olha o seu projeto atual e tenta melhorar a vida do seu time. Lembra aquilo que você tem que ser um multiplicador? Melhorar a vida do seu time, o que você aprendeu na conferência. Outra coisa que eu sempre faço é assistir uma trilha em conferências que é usado por trilha. É, eu estava lá também, Deus, eu marquei com 2012. Você vai, já vai saber. Que pena que você não pôde ir. Quando você vai para uma trilha, eu assisto uma trilha totalmente diferente de uma área que eu não conheço para ver se eu gosto. E daí, a outra coisa importante, se você já tá como staff, é você pegar uma pessoa júnior no seu time que não tem acesso à conferência e levar ela com você. Então, isso é como que participar em conferências pode te levar a virar um profissional melhor e ainda conseguir virar um staff plus engineer. E o segundo tipo de engajamento que você pode ter com a comunidade para você melhorar na carreira é você dar palestra em eventos de comunidade. O que você ganha dando palestra em eventos de comunidade, tipo do seu Java? Você vai conseguir apresentar a tua palestra e pegar feedback da tua palestra. Você vai aprender a falar. Você vai porque dar palestra é uma arte que eu não nasci sabendo, sabe? Hoje eu falo razoavelmente bem, mas foi no suor sangue. Que eu sou por dentro, eu sou muito tímido. E você vai descobrir um monte de. Você vai fazer uma rede de contatos muito grande com os outros palestrantes. E outra coisa para mim que era demais era que eu consegui viajar quase o mundo inteiro de graça, só por conta de qual que a empresa patrocinava ou a conferência me patrocinava. Falando um pouquinho de como isso foi na minha carreira, o que tava? Em 2011, eu fui pro QCon. E daí, num evento que o Deusemar não, infelizmente não pôde ir, foi quando eu dei a minha pa primeira palestra no QCon. Daí você olha assim, Éder, como é que você fez essa mágica aí de dar a primeira palestra no QCon 2011, um ano depois? Isso eu já vou falar para vocês. E daí, em 2013, eu fui convidado a palestrar de novo no QCon. Em 2013, eu fui para São Francisco palestrar no Java One. Em 2014 para frente, até hoje, eu tento palestrar em dois, três eventos internacionais por ano. Assim, mas como que essa mágica acontece? De 2011 para 2012. Vocês lembram que eu falei para vocês que eu comecei a participar muito do Soul Java? Eu comecei a dar palestra de tudo que eu podia falar. Sim, de tudo que eu aprendia, porque eu ia para conferência, aprendia uma coisa, dava palestra. Ia para conferência, aprendia uma coisa, dava palestra. E o Soul Java é muito legal para a gente aprender junto, sabe? Daí eu ia, aprendia e dava uma palestra. Ia, aprendia e dava palestra. Entre 2011 e 2012, eu dei mais de 20 palestras de assuntos variados de Java. Assim, foi ano intenso. Só que aconteceu? Como que foi essa mágica de que eu não conhecia o QCon? Quando teve o QCon 2012, na véspera do evento, um palestrante cancelou na trilha de Java. Daí, o organizador, que nem sabia quem que eu era, mandou um e-mail para a lista de editor do InfoQ, que eu era, perguntando se alguém não tinha uma palestra pronta para tapar o lugar no evento, para tapar o buraco do evento. Quando ele me mandou esse e-mail, eu respondi para ele, tipo, 15 minutos depois, com umas 5, 6 palestras diferentes que eu tinha dado no Soul Java. Isso deu confiança para ele, a palestra era de REST, eu lembro até hoje. Daí isso deu confiança para ele, confiança e desespero, né? Porque você imagina, cancelou num dia para ir para o outro, e eu estava lá sem saber o que estava acontecendo. A palestra, ela foi muito bem avaliada. Agora, por que que a palestra foi muito bem avaliada? Porque eu já tinha dado essa palestra duas vezes no Soul Java e umas duas, três vezes no TDC. Era na época que o TDC tinha em Florianópolis, em Goiânia, em São Paulo, tinha mais uma outra cidade, acho que era Belo Horizonte. E eu dei a mesma palestra quatro vezes antes. Então, quando eu fui palestrar no QCon, eu já sabia fazer aquela palestra de cor e salteado. E isso
esse convite no um dia antes do evento e daí ter ido bem me deu a chance de eles me convidarem para o próximo, porque falar assim, ah, esse cara fala bem no susto, você imagina se num que ele vai fazer num outro evento. E daí pro JavaOne, o que que eu fiz? Eu peguei o JavaOne São Francisco, ninguém me conhecia também, eu não conhecia ninguém quando eu fui pro JavaOne São Francisco. Eu catei a palestra que eu dei no QCon. Que o QCon já é um evento bem reconhecido internacionalmente. E peguei a nota que eu recebi no QCon da avaliação e mandei junto com o abstract para dar a mesma palestra. Então, se você for ver, eu decidi dar uma palestra. Eu decidi dar. Eu fui para uma conferência, vi que era REST, aprendi o assunto, dei palestra no Soul Java, dei um monte de vezes repetida a mesma palestra. Por sorte, eu tive a chance de dar no QCon. Eu dei de novo e acabou dando a palestra no JavaOne, que me levou para São Francisco. Tipo, me levou para fazer uma coisa que era um sonho. Dar a palestra no JavaOne em 2013, para mim, foi ganhar um bilhete na loteria. Mas, assim, é um monte de golpe de sorte junto. E hoje, eu devo estar na minha conta, eu já deve ter dado umas, nesses últimos 20, 10 anos, ou 12, apresentando, mais de 100 palestras em user group no evento, igual todo mundo aqui. Então, assim, é muita repetição que eu tô dando, entendeu? É muita repetição do que tá acontecendo. E qual que foi o takeaway para mim de participar de evento? Primeiro que o Soul Java, eu falo praticamente do Soul Java que a gente tá falando aqui pro Soul Java, ele deve ser um espaço para você ter segurança para você falar. É para você aprender a falar em público, tá todo mundo aprendendo aqui. E é muito bom para você construir a sua marca pessoal. Por exemplo, quando você dá uma palestra, todo mundo te nota, você vai conhecendo as pessoas e você acaba virando uma referência na sua comunidade, porque você fala tanto de Java, as pessoas acabam guardando o seu nome para você entender e você acaba fazendo networking, né, nesse na, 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 no grupo de palestrantes. E sempre aparece um para falar o outro, tá organizando evento, por exemplo, tá falando com o Max, ou agora ele já falou de um outro evento para palestrar. E por que eu continuo dando palestra hoje ainda? Porque é muito bom para a indústria, é muito bom para a ciência da computação, para a programação, você ficar dividindo conhecimento. Me ajuda muito a afiar o meu machado, que eu falo sempre, que é eu aprender tecnologia nova. Por exemplo, há um ano atrás, eu e o William, a gente queria aprender Loom, para estudar, para aprender Loom. O que a gente fez? Estudou, aprendeu, viu o que era, fez uns demos, entendeu? E apresentou a Talks de Loom no TDC ano passado. Então, me mantém motivado. Principalmente hoje eu faço para dar palestra, para melhorar o meu time, para promover o trabalho do meu time e para fazer network com todo mundo. E o que que você ganha? O que que eu sugiro para você fazer para você começar a palestrar no evento? Primeiro começa a fazer sessões de aprenda em público. Aprenda em público é ótimo, ainda mais hoje com o Twitch e você conseguir aprender em público, aprende alguma coisa e dá uma palestra essa pessoa, essa coisa. Seja abrir um canal de YouTube, seja falar no seu canal de YouTube, de Twitch, qualquer coisa. Segunda coisa é encontre o seu user group, e graças a vocês todos já acharam aqui o seu Java, da sua framework, a sua tecnologia, e esse user group ele deve mandar ter eventos regulares e manda uma palestra para lá. Outra coisa é aprenda a escrever um bom resumo de palestra, um bom abstract de palestra. Tem um monte de tópicos sobre isso, eu posso mandar links depois de saber como você escrever um texto para ter a tua palestra aprovada. E se você já passou de sênior, por que que você deve falar num evento? Primeiro, você tem que falar no mínimo duas vezes, na minha opinião, por ano. Uma que você está aprendendo uma coisa nova, para você mostrar que você está motivado para estudar ainda, e a outra para promover o trabalho do seu time para a comunidade de software. Quando você traz o seu time para palestrar com você, e você mentora ou você até pareia aquela pessoa para dar a palestra, você pode estar mudando a vida de uma pessoa. Eu parei com muita gente que era muito melhor que eu, e isso me coloca em outro patamar, porque o mundo vai te reconhecer como tivesse no mesmo nível daquela pessoa. Então, você deve falar em eventos, eu sugiro que você comece a ver como que você vai participar para conseguir elevar a sua carreira. A terceira parte de engajamento com comunidade é o open source. Que open source pode te ajudar para você construir os pilares que a Tânia colocou no livro dela, que você precisa para passar de sênior para virar um staff. Ele pode te ajudar em todas as áreas. Ele pode te ajudar a comunicação, especialmente escrita, porque tudo é escrito. Eu passo
Mais de 50% do meu dia hoje escrevendo design docs, escrevendo apresentação. Você precisa saber apresentar direito. Você aprende a trabalhar remoto, que quando veio a pandemia, todo mundo tinha que trabalhar remoto. Meu time não mudou nada, foi só mais um dia qualquer, porque a gente já estava já há 8 anos antes, eu trabalhando com eles há mais de 10, trabalhando todo mundo remoto com um monte de cultura diferente. E trabalhar com open source vai aumentar muito a sua visibilidade, porque você vai acabar eventualmente virar uma referência na sua área. E como que foi a minha história para o open source? Você vê lá, começou o ingresso Pokécon que eu ganhei por causa do seu Java e participar para o InfoQ. Depois eu fui o primeiro talk no QCon, eu fui para talk do QCon a segunda vez, que eu já fui já convidado, eu tive tempo de preparar alguma coisa. Em 2014, eu fui convidado para entrar na Red Hat. Depois eu virei, eu sou líder hoje de um monte de iniciativa de open source e eu acabei virando arquiteto de todo o tooling. Agora, nesse quadrado que eu vou selecionar aqui, tem um segredinho. A palestra que eu dei em 2013 para o QCon, lembra que eu falei que você tem que sempre procurar dar uma palestra de alguma coisa que você está trabalhando para você conseguir expor o seu trabalho, expor o seu time? A palestra que eu dei no QCon em 2013 era de como... Eu trabalhava na Dextra na época, era de como meu projeto estava usando o Druze para fazer algumas coisas diferentes. Então, eu fui na palestra do QCon apresentar. Eu fui porque era maneiro. Como o nosso projeto estava usando o Druze para fazer contabilidade bancária dinâmica. Tipo, era muito inovador na época e fui aceito porque como eu fui lá palestrar sobre o meu projeto. Só que eu dei a sorte de novo que o Alex Porcelli, que hoje ele está na IBM trabalhando com o Druze também, só que ele era o líder do tooling do Druze na Red Hat. Ele estava no QCon como track host e ele foi lá assistir a minha palestra. Por causa da minha palestra e por causa que eu fui falar para ele também depois, quando eu descobri que ele fazia, sabe aquele negócio de você conversar com as pessoas? Eu fui mostrar para ele o que eu estava fazendo, ele foi na minha palestra e isso acabou que ele me convidou a entrar na Red Hat. E esse momento de entrar na Red Hat, que era uma empresa americana, eu não sabia falar inglês direito na época. Por exemplo, a palestra que eu dei no Java One São Francisco, eu decorei palavra por palavra. Eu não sabia falar nada em inglês quando eu dei essa palestra. Eu sabia falar Hi, my name is Heather, e eu sabia falar decoro o texto que eu decorei da palestra. Então eu fui lá sem saber, só por causa que eu conhecia alguém e eu já estava trabalhando de alguma forma com a comunidade open source. Quer dizer, mostrou meu trabalho, me levou para trabalhar com open source. E o que mudou a minha vida é trabalhar com open source, que é um tipo de engajamento com comunidade. Eu aprendi a trabalhar com um grupo totalmente diverso de culturas. Porque a gente tem gente na China, na Índia, na Austrália, tem uns 20 países diferentes no nosso grupo, e cada país tem uma personalidade diferente. Então você aprende, porque o open source ele é remoto, distribuído no mundo, você aprende a lidar com as características de cada uma. Me ajudou também muito a construir a minha marca pessoal. E me ajudou a me tornar uma referência na comunidade. Quando o pessoal pensa em Druze e JBPM, eu sou uma das pessoas que vão aparecer. E o open source te ensina, porque o open source não tem hierarquia. O open source é meritocracia dos desenvolvedores trabalhando entre si e no final é o código e o pull request que manda. Quer dizer, todo mundo é igual e todo mundo é par. Mas cachorro acordado, desculpa. E daí você aprende uma skill que é muito difícil de você aprender, só que você precisa ter ela para virar um staff engineer, que é você aprender a liderar times e liderar projetos sem você ter autoridade. Porque você tem que saber liderar as pessoas sem você ser o chefe delas, porque o chefe é o manager. Você é só uma referência técnica. E como que você traz as pessoas juntas num objetivo para que as pessoas consigam construir o software que você imagina? Você tem que aprender a lidar. E o melhor laboratório para você aprender isso, na minha opinião, é com open source. Se você já é um Staff Plus, open source é um jeito de você devolver para a comunidade, porque é muito bom para a indústria. Vai te ajudar você virar uma referência no, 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 na sua área, com certeza.
E você vai praticar, sem ser na sua empresa, a como lidera com, sem você ter autoridade, sem você ser chefe da pessoa. E o que eu sugiro para vocês como action items para você fazer a lição de casa para contribuir open source? Lembra que você tá descobrindo, estudando tecnologia e você está aplicando aquelas tecnologias à sua empresa? Procura a comunidade open source que seu projeto usa. Se você trabalha com Java, você está usando algum projeto open source e você gosta dele, igual o Jorge falou que gostou do Drupal, por exemplo, procura a comunidade open source desse projeto. E daí você descobre como que você faz a primeira contribuição do projeto. Pode ser documentação, pode ser tutorial, pode ser um vídeo no YouTube, pode ser uma palestra no seu Java, pode ser qualquer coisa, é contribuição, é você ajudar a comunidade. E nessa palestra que está linkada aqui do InfoQ, depois eu coloco o link também. Tem o Porcelli, que foi me convidou para vir na Red Hat explicando de como que eu posso usar exclusivamente open source para catapultar minha carreira de Staff Plus Engineer. E se você já é mais ou sênior experiente, ou você já é um staff, por que que você que você tem que procurar no open source? Você tem que buscar ser um core contributor do projeto que a sua empresa depende. Por quê? Por exemplo, imagina que a empresa do Max depende muito de Kafka. Kafka é o core business dela e ela depende muito. Se o Kafka parar, se der um pau no Kafka, a empresa não funciona. Se você lembra aquela carreira de você virar o solver, de você ser específico como archetypes? Se você for um core contributor do projeto que a sua empresa inteira depende, você automaticamente vira uma pessoa muito valiosa para sua empresa. Tanto porque você é a pessoa que mais entende a tecnologia, quanto você sabe o que vai ser lançado nos próprios releases e você consegue antecipar para o teu projeto esse conhecimento. E a minha sugestão, se você é também, que você faz mentoring com alguém que é mais júnior no seu time para fazer a primeira contribuição com open source. Então a gente já viu agora que engajamento com comunidade pode me levar a staff. Participar em conferências, falar, dar palestras em conferências e contribuir para o open source. E o último, que é o que o Max está fazendo aqui como exemplo para vocês, que é organizar eventos de comunidades. Como que isso pode me trazer para me levar para ser um Staff Plus Engineer? E ele ajuda, na minha opinião, também em todos os pilares que a Tânia falou. Por quê? Porque se você está organizando uma comunidade, organizando um evento do Soul Java, organizando um Soul Java na sua cidade, qualquer Campinas, organizando um evento na sua empresa, vai te ajudar a fazer curadoria de conteúdo técnico. Você vai parar um tempo da sua vida e analisar o que tem de tecnologia para saber que palestra você vai aprovar. E vocês já vão ver o quanto isso é importante na carreira. Vai te ajudar a construir uma network muito grande de pessoas que trabalham com tecnologia, porque você vai ter uma desculpa para falar com todo mundo. E o principal, na minha opinião, que é um jeito que você devolveu tudo que você ganhou para trás, os últimos três pilares, para a comunidade. Na minha vida, o que aconteceu? Depois que eu comecei a dar a palestra no QCon, eu achei muito maneiro participar do QCon. E em 2013, eu e um outro amigo meu, que é o Leandro, que hoje ele é Senior Manager na Loft, a gente falou assim, a gente foi naquele primeiro QCon e falou assim, cara, a gente precisa fazer um negócio desse aqui na nossa empresa. Daí a Dextra deu a chance para a gente organizar o evento da Dextra, que é o DevCamp, que tem até hoje em Campinas. E a gente começou a organizar o nosso evento, mas assim, na cara e coragem. O Leandro é meu amigão até hoje. A gente começou a chamar palestrante, a gente começou a organizar e começou a fazer curadoria do evento. O evento ficou tão bom que um dia eles convidaram eu e o Leandro para tocar o QCon São Paulo. A gente ficou 2 anos, 3 anos até a pandemia para tocar o QCon São Paulo. Então, o evento que eu fui lá sem saber há 2 anos atrás, você vê como que é um monte de golpe de sorte. Porque eu fui, eu achei maneiro, eu queria organizar, acabaram chamando eu para organizar a própria conferência. E hoje eu trabalho no comitê do programa de Londres. Então eu conheço organizar o que com todos os anos, assim, a rede de contatos que você cria é muito grande. E daí, hoje, por exemplo, que tô terminando agora de organizar o QCon London, todo mundo que está no QCon London, eu conversei. Eu conversei no mínimo 5 minutos, só toquei e-mail com todo mundo que está participando em qualquer QCon. Então, você imagina, você puder conversar
Eu também, William, espero que volte. Porque é com São Paulo. Você poder conversar 5 minutos com essas pessoas ou 10 minutos e aprender é muito maneiro e é muito especial. Agora, qual que é a parte mais importante de você organizar uma conferência, na minha opinião, para você que está querendo crescer? Lembra que você precisava do big picture thinking, de você ter a visão de longo prazo, pensar grande no projeto? Você precisava ter conhecimento de tecnologia? Quando você vai organizar uma conferência, você precisa saber como fazer curadoria de conteúdo técnico. É saber o que está bom e o que é ruim. E você saber isso te coloca num patamar que você está pesquisando as coisas que você falou no seu projeto. Quando pergunta para você assim, por exemplo, ah, é melhor usar Ansible ou Terraform para resolver o meu problema? Você já fez a curadoria porque você estava organizando uma conferência e sabe responder de bate-pronto. Você está muito mais preparado para ser visto como uma referência técnica da sua empresa. Te ajuda a ser uma referência para sua comunidade e te ajuda a devolver, principalmente para sua comunidade, igual fazer as coisas do seu Java, que é um negócio tão importante igual o Max fez, está fazendo agora. Se você já é, por que que você deve organizar eventos se você já é Staff Plus? Para você ser um modelo para o seu time. Seu time tem que olhar para você e se inspirar. Então você tem que mostrar para eles que é importante fazer isso para todo mundo. E você consegue fazer um negócio que é impacto à indústria. Quando você fala de fazer impacto à indústria, é uma coisa que cobra muito de você quando você está. Principalmente se você for trabalhar em Big Tech, é você conseguir provar que você consegue ter um impacto na indústria da computação. E daí, se você está organizando um evento, é uma das formas que você consegue fazer esse tipo de coisa. E o que que eu sugiro para você? Se você está aqui até agora, a gente já estou há 40 minutos falando aqui, igual um apucaranense louco. Se você quer começar a pensar isso, vai lá no seu Java e pergunta para o Max, pergunta para os outros líderes, pergunta para o Elder, como que eu posso ajudar? Como que eu posso ajudar? O que que o seu Java precisa de mim e como que eu posso ajudar? Outra, comece a organizar um grupo de estudos na sua empresa. E você começa a escrever um artigo para o InfoQ, um artigo para o seu Java, um artigo para qualquer lugar. Se você já é Staff Plus e você está querendo aumentar ainda o seu impacto, procura organizar um grupo de estudos na sua empresa. Lembra que eu falei para você que você ia para a conferência e apresentava as coisas de volta? Faz isso e virar um grupo de estudos. Uma coisa que eu e o Leandro a gente fez, a gente pegava toda a conferência que a gente ia TDC, QCon, e a gente trazia de volta para a Dexter num grupo de estudos na hora do almoço. Você vai lá e conversa com os organizadores de conferência e pergunta assim para eles: como é que eu posso ajudar? Todo mundo precisa. Falta muito mais gente para aparecer. Tipo, o seu Java, falta muita gente. Quanto mais gente ajudar, é melhor. E daí a outra coisa que você pode fazer é assim: junta com alguém do seu time que está começando, que sempre tem aquela pessoa que está começando a carreira, que é super empolgado, que tem um brilho nos olhos. Junta com ela e fala assim: vamos fazer um evento de Flutter aqui na minha empresa, só para a gente mesmo, três, quatro palestras e pronto. E faz interno e organiza. Isso vai melhorar muito a carreira das pessoas. Então, participar em conferências, você falar em eventos, você trabalhar com open source e buscar se engajar com open source, e você organizar os eventos na, na, na você organizar eventos, são todas formas de você ter. Alcançar para virar Staff Plus através de engajamento com a comunidade. E o principal que as comunidades dão para a gente é que elas são um espaço seguro e elas deram aquilo que eu não tinha lá na época, Arana, que era um caminho para encontrar como que eu cresço para ser Staff. Que o meu problema não era, mais do que eu não tenho mentor, era saber assim, ninguém saber me responder o que que eu preciso fazer para continuar na carreira técnica. Quando eu tiver 10, 15, 20, 30, 40, como tem na Red Hat, e continuar técnico. E hoje, a gente olha para trás, quando eu comecei a carreira, eu fico muito feliz, porque o Deusemar falou que sorte é preparado quando a oportunidade aparece. E eu concordo um pouco, mas eu acho que é muito mais sorte, porque naquela época, por exemplo, se eu decidir não escrever para o InfoQ, acabou. Tudo isso que eu falei. Naquela época, não tinha o caminho para seguir detalhado. As pessoas não conversavam sobre isso, até pela maturidade da nossa profissão como desenvolvedor de software. O que eu fico muito feliz que hoje a gente evoluiu como comunidade.
Tem um monte de livro que fala sobre isso. Tem três aqui. Vocês deveriam, se busca esse caminho, deveriam ler. Tem um monte de conferência que se você faz do QCon, o QCon, o ingresso não é barato. Entendeu? Só que as palestras são publicadas de graça no site do Infoq. Você encontra todas as pessoas falando lá. A gente convida para o QCon pessoas que já são staff para explicar como que elas chegaram lá e principalmente a comunidade. E eu fico feliz. Porque hoje isso aqui é outro labirinto que tem aqui perto da minha cidade, feito no Milharal. Eu fico muito feliz que hoje, se você saber olhar nos negócios direito, e é o porquê que eu estou dando essa palestra, tem pessoas que já chegaram lá e elas estão escrevendo um mapa. E esse mapa, eu queria que fosse entregue para mim quando eu tinha lá 20 anos, lá na Apucarana, para conseguir saber qual que era o caminho que eu queria trilhar. E principalmente. Você tem que entender na vida de vocês que muitas pessoas vão chegar. Eu vou segurar um palavrão aqui que eu falo. Falando que vocês como pessoas desenvolvedoras, vocês têm que fazer isso, vocês têm que fazer aquilo, ou senão não vai dar certo. Você escuta essa pessoa, mas você entende que para você virar staff plus engineer, tem um monte de caminhos, é como esse mapa. Tem muitos caminhos para você chegar. Cada pessoa tem uma história diferente. Assim, para mim, a comunidade serviu muito. Só que se você conversar com outra pessoa, é um outro caminho. Se você for ler esses livros que eu recomendei aqui, tem 40, 50 histórias de pessoas que viraram staff plus engineers seguindo outros caminhos. Mas o mais importante, por que que eu preparei essa palestra? Por que que eu acho que é tão importante que o engajamento com a comunidade pode ser o catalisador para você virar um staff plus engineer, é que eu acho que do livro da Tânia, o engajamento com a comunidade está em volta de todas as skills que envolvem ser um bom staff plus engineer. Tudo que eu faço hoje no meu dia a dia, eu consigo mapear, que isso que foi nos action items, com alguma coisa que eu estou aqui dando essa palestra, eu vou dar uma palestra melhor quando eu for falar com o meu cliente, quando eu for falar com o diretor da minha empresa para apresentar uma coisa de tecnologia. E para cada coisa que eu faço no dia a dia, eu consigo mapear com uma coisa que eu consigo aprender trabalhando com engajamento de comunidade. Então a gente viu que se você está procurando o um caminho para depois de sênior, se você está meio perdido, você procura engajamento de comunidade, participar de conferências, falar de eventos, trabalhar com open source. Organizar eventos de comunidade vai ser o que vai te levar a ter impacto para justificar você continuar na carreira técnica e ter a tua promoção. Eu espero que depois de eu ficar falando 40 minutos aqui para vocês entendam que o engajamento com a comunidade é um dos caminhos que eu acho que funciona para a pessoa virar staff plus engineer. E eu espero que o tempo de vocês foi bom e muito obrigado por estar me ouvindo aí 40 minutos e tô aí para qualquer pergunta. Deixa eu abrir com meus cachorrinhos aqui agora. Tão louco. Rapaz, que palestra maravilhosa. Porque assim, a gente sempre fala aqui, né, no Sojava, por exemplo, sempre. Bom, a gente sempre procura, eu sempre procuro trazer iniciativas, né, para trazer o pessoal para começar a entrar no circuito, né, de compartilhar e de estar em engajamento. E a gente começou há um tempo atrás, aí a Paulinha começou, e aí hoje a gente está levando, o Jorge também está participando bastante, que é o Collab Time. Você participou também, um dia Sim. com a gente aqui, e a gente está fazendo esse processo de facilitar o pessoal a começar a contribuir, entrar no eixo da comunidade, tentar ajudar. E eu acho que está sendo muito legal, porque, bem ou mal, nossa, eu aprendi coisa, muita coisa, aprendi detalhes de Kafka nessa brincadeira junto com o pessoal do Jorge, aprendemos observabilidade com. E a gente não quer dizer que, ah, eu aprendi tudo com ele, não é isso, mas é que você vai colhendo um jeito de um explicar, o um jeito de outro explicar, você vai aprendendo como a coisa funciona. Então, olha para você ver só, em poucas conversas que a gente dá toda semana, duas, três vezes por semana, o quanto a gente pode crescer. E é isso que faz as coisas acontecer. E realmente eu me sinto representado quando o Eder falou sobre a questão de você tentar compartilhar, acreditar que você pode ser um pouco mais, porque tem também aquele complexo do Sim. impostor, né, Éder?
É bom porque faz você ter curadoria do que você vai mostrar, mas ao mesmo tempo também pode ser um problema para você, né? Como é que você lidou com isso? É uma pergunta que eu quero fazer pra você. Como é que você lidou com essa questão de síndrome do impostor? Cara, é assim. A primeira parte eu vou falar de outra coisa, depois eu volto para esse assunto aqui, Show, que tá ótimo, tá o ótimo. negócio do collab time, por que que é tão importante coisa, tipo aquilo que não tinha na minha época? A carreira de você conseguir construir alguma coisa para você ser um profissional de tecnologia, eu também era assim no começo. Entendeu? Eu tinha muita pressa. Tanto que eu forcei para virar sênior em 2 anos, por exemplo. Muita pressa. Só que se você pega, ver as outras áreas que são chamadas de engenharia, uma pessoa para se. Claro que você tem que sempre buscar ganhar mais. Se a tua empresa tiver que chamar de sênior ou qualquer coisa, staff, para você ganhar mais, tem que sempre buscar o salário seu. Mas você internamente tem que entender que o processo de você ficar bom mesmo em alguma coisa demora muitos anos. Tanto que para você virar um bom engenheiro, para você virar uma boa engenheira, para você virar uma boa advogada, leva muitos anos. E eu sempre acho, pelo menos o jeito que funciona para mim, tá? Eu não consigo fazer enfiar a cara no negócio e ficar estudando, sabe? Igual o pessoal fica 3 dias, vou ler esse livro em 3 dias de uma vez. Porque eu fico cansado de um jeito que eu preciso levar um mês para recuperar depois da canseira que eu fiquei. Então eu sempre eu tento estar um pouquinho melhor hoje do que eu estava ontem e amanhã um pouquinho melhor. E você ter o hábito de ir lá no Colab, conversar com as pessoas de tecnologia, coisa que não é do seu trabalho, ou você apresentar coisas no Colab, é esse tipo de incrementozinho que você dá, é tipo igual jogar Elden Ring. Aquele incrementozinho que você dá no seu char ali, um pouquinho de pouquinho, que hora que você foi ver, por exemplo, eu estudo, no meu caso, eu estudo assim, 1 hora por dia, todo dia antes de começar o trabalho, religiosamente. Ah, uma hora não é nada, você pensa. Só que eu faço isso faz 15 anos. Todo dia, 1 hora. Daí você vê a pessoa que estuda todo dia à noite por 3 meses e cansa, porque fica. A gente fica puto com o negócio. Eu sempre vou ganhar no, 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 na, na maratona. E a nossa carreira tem que ser vista assim. Por isso que você tem que procurar sempre coisas de tipo assim: participa do Collab, participa do Soul Java, que nem que seja 5, 10 minutos da sua vida. Que você melhorou um pouquinho, é o que no fundo vai fazer aqueles juros compostos na sua carreira que vai fazer você evoluir, entendeu? Em relação à síndrome do impostor, cara, eu não sou psicólogo, tá? Primeira coisa. Mas eu não eu tenho muito disso e eu convivo com isso. É um negócio que fica sempre sentado aqui do meu lado, sempre. Se eu tô num ambiente. Porque eu particularmente, eu tenho muito problema com conversar com pessoas que eu não conheço ao vivo. Entendeu? Esse é um problema que eu tenho. Mas é coisa da vida pessoal. E junta isso que se me coloca num negócio para falar, por exemplo, com uma pessoa que eu não conheço. É um negócio que eu vou terminar de falar a coisa, mesmo que eu tenha certeza que eu tô certo. Eu vou falar. Você pergunta para mim um negócio do meu trabalho, eu vou responder para você 1 minuto depois. O pensamento que vem na minha cabeça é: será que você estava certo? Assim, e como que eu lido com isso no dia a dia? Para dar palestra, eu me preparo muito. Tipo assim, para dar exemplo dessa palestra aqui, eu dei essa palestra no QCon São Francisco. Que era um sonho que eu tinha de 10 anos para dar essa palestra aqui com São Francisco. Tipo, eu sempre quis dar essa palestra aqui com São Francisco, que é um dos maiores eventos que tem no mundo, só o pessoal do Vale do Silício. Ali, hora que eu tô no dia de apresentar o evento, eu tenho minha rede de apoio, que é meus amigos, que eu fico no WhatsApp o tempo inteiro, que eu fico procurando na minha cabeça jeito de não dar a palestra. Hora que eu tô lá subindo no palco. Então, a síndrome do impostor nunca passou. E como que eu lido com isso? Eu me preparo muito mais do que eu deveria. Por exemplo, para dar essa palestra que eu dei no QCon São Francisco, eu apresentei ela sozinho umas 15 vezes para mim, sozinho, e eu apresentei 5 vezes ao vivo para grupo de usuário, em sessão fechada.
Eu apresentei para o grupo de aluno do Bruno, eu apresentei 2 vezes para grupo diferente de pessoal da Red Hat. Então, o jeito que eu consigo me convencer de que pode ser que dê ruim, mas eu estou um pouco mais seguro. Só que o grande segredo para todo mundo que quer começar a palestrar é que é Instituto Edra de Estatística, tá? Você pega audiência do QCon, por exemplo, palestrando do QCon de qualquer QCon, QCon São Francisco, QCon Londres, que é com São Paulo. Eu tô sempre com as pessoas antes das pessoas começarem a falar. 90% das pessoas estão morrendo de medo. Até os keynotes mais famosos que você pode imaginar, o pessoal tá morrendo de medo e tá inseguro do que vai falar. Sempre, assim, o mais comum é eu tô assistindo a palestra, a pessoa dá uma palestra que assim é maravilhosa. A pessoa termina um keynote no que é com 1.500 pessoas, ela vira para mim e pergunta: e aí, será que o povo gostou? E o povo tá morrendo de aplaudir de pé. Eu falo: mas você entende que a insegurança da pessoa? E eu faço. Deixa eu lembrar a palavra em português. Tipo, eu pratico a palestra com os palestrantes antes. É um evento, uma coisa que o QCon dá. Eu dou tipo uma consultoria. Você vai palestrar pro QCon, você apresenta para mim antes e eu dou dica de como você melhora aqui, melhora ali, entendeu? Toda vez que eu converso com as pessoas nisso, as pessoas sempre estão com medo. Daí, todo esse discurso meu para falar o quê? É, no meu caso, vai com medo mesmo. Não resolve. Entendeu? Vai, vai, vai. Não passou até hoje. E se eu for apresentar no TDC São Paulo, se eu tiver ao vivo, eu vou falar para você, Max, eu tô me cagando aqui agora, de medo. Entendeu? Entendi. É, o feito é melhor do que perfeito. Acho que não dá nem para encontrar a perfeição, mas você tem razão, né? Às vezes a gente fica com medo de fazer o negócio, mas se a gente não fizer, nunca vai acontecer nada, né? Então, e daí o melhor de comunidade de usuário, na minha opinião, igual o Sou Java, igual o Collab lá. Cara, se você falar uma coisa tecnicamente errada, ninguém vai. No máximo, a pessoa fala: ó, isso aí não é bem assim, tal, não sei o quê, tudo bem. Não sai dali, entendeu? E é um espaço pra você ir adquirindo essa confiança. O William palestra comigo, ele fica maluco, porque eu faço ensaiar 30 vezes. O William já é que tá aqui no chat, o William já vai mais no vai que vai. Mas eu não, eu ensaio 30 vezes. Não tem outro termo. Por isso que esse negócio assim, do impostor, assim. Eu não sou psicólogo, eu falo por experiência própria, que é um negócio assim. Cara, no meu caso, por exemplo, eu moro hoje nos Estados Unidos, mas você não fala inglês direito, você sempre tem aquela insegurança. Você vê todas as pessoas, por exemplo, você vai no QCon, o papo é: ah, eu estudei no MIT, eu estudei em Harvard, eu estudei em Stanford. Cara, eu vim de Apucarana, velho. Ah, eu trabalho no Google, não sei o quê, papapá. Ah, e o William sabe, ele contou o segredo aqui que todas as palestras têm roteiro. Minhas palestras todas têm roteiro. Eu tenho essa palestra que eu dei para vocês aqui, eu tenho um roteiro de tudo que eu ia falar. E daí são jeitos que eu ajusto como lidar. Você entendeu? Claro que cada pessoa, e por exemplo, principalmente se você não é igual eu, homem, né? Vai ficando cada vez mais difícil esse tipo de coisa, porque cada pessoa traz a sua realidade inteira, da onde que veio, não sei o quê. O gênero e tudo vai ficando. Pode ser pior para alguns, pode ser melhor para outros. Só que, assim, no geral, o resumo geral é que todo mundo sente isso, cara, eu acho. E quem não sente, deve ter uns que não sente, mas, assim, entendeu? Ah, eu não sou assim, eu sinto e é difícil. E daí o jeito de lidar é: vamos lidando, vai assim mesmo, entendeu? É, eu fico com uma preocupação, por exemplo. Às vezes eu vejo muitos palestrantes, não palestrantes, mas muitos. Bom, rede social a gente sabe que existe a realidade, existe a imagem que as pessoas querem colocar e querem mostrar, né? Então, às vezes você vê aquela pessoa que faz conteúdo, só que você vê que o conteúdo da pessoa às vezes não é tão profundo, mas toda vez que você vai conversar com ela, ela também não quer entrar, então eu fico com medo de virar, não eu virar, mas é uma coisa que eu fico lutando para não me tornar um desenvolvedor de palco, que tanto que eles falam, né? Aquele cara que só Ah, fica cara, falando. mas assim. Mas eu acho que
É importante você ter esse sentimento, porque você pode sempre procurar melhorar, né? Eu acho que isso te O que eu ajuda a acho melhorar, assim, né? é muito válido você sempre procurar profundidade nas coisas que você está estudando. É muito válido, entendeu? Só que eu acho que é muito válido também ter a pessoa que sabe explicar coisa básica, mesmo que ela entende só o negócio básico e está escrevendo um blog post básico, ela está escrevendo de algum jeito que uma outra pessoa que não entende o meu jeito vai entender. Então, eu sou a favor de que, assim, tem que falar, tem que gravar vídeo no YouTube. Quem fica falando essa história de que, ah, porque é desenvolvedor de palco, não sei o quê, é tudo gente frustrada com a própria vida, que tá com vergonha e tá com inveja de a pessoa que vai lá e escreve um blog. Porque, cara, tem que começar por algum. Todo mundo começou de algum lugar. Se a pessoa é expert na área, se a pessoa escreve. Por exemplo, pegar o exemplo do Helder, entendeu? Que é meu amigo. Você pegar uma pessoa que é expert na área, pega os primeiros posts do Helder também. Eu não lembro, mas assim, cara, não devia ser profundo quando ele estava começando. Todo mundo tem que começar de algum lugar, cara. E daí eu acho assim que é tudo. Tem uma palavra que o pessoal fica usando, que você. Chama gatekeeping em inglês. Que você fica falando aqui, porque tipo, você é o guardador do portão, por exemplo. Ah, para você falar de Java, você tem que ser do JCP, senão para mim não serve. Ah, se não é post de Java Champion, para mim não presta. Se você não trabalha nos Estados Unidos para Big Tech, nada do que você fala presta. Você tem que fugir desse tipo de pessoa, cara. Todo tipo de conteúdo que faz é importante para alguém, cara. E nem que seja importante para você. Eu tenho meu blog e ninguém lê. Mas é importante para mim escrever. E se você acha que escrever e dar palestra de um assunto. Cara, eu muitas vezes. Eu aprendi, eu dei palestra de coisa que eu estava estudando. E tudo bem, eu dava lá no grupo de usuário do Java, na época, quando começou os frameworks do JaxRS. Entendeu? Ninguém sabia aquilo. Nem eu sabia aquilo direito. Só que o que eu estava aprendendo ia dar palestra. Eu não falava para ninguém que eu sou uma autoridade nesse assunto. No, depois de uns anos fazendo isso, você vira uma autoridade no assunto. Agora. Não tem que deixar ninguém falar assim, ah, porque você não tem profundidade suficiente para falar disso aqui. Cara, não é tese acadêmica, velho. É internet. Eu mencionei isso, assim, nada contra quem faz isso, mas é mais questão de, por exemplo, as qualificações, que são essas pessoas que são os gates, né? Que é, eu sou o gatekeeper lá, que fico segurando. Então, às vezes, você vai falar e a pessoa, ah, mas quem é você? Eu acho que também sou a favor da pessoa compartilhar, independente do que for, né? Então, já Sim. deixo claro Não, também, antes que não tô falando o contrário, achem tô que eu falando que você sou... tava. Não, imagina, não é você não, cara. Você falou o Mas eu acho que é contrário. importante, mas eu acho que é importante trazer isso, porque às vezes a pessoa tem essa, coloca esses pedestais, né, nas pessoas, né? Eu, Sim. cara, fico muito feliz de poder conversar com você, conversar com o Bruno, conversar com o Helder, conversar com o Otávio. Cara, antes eu achava que era, puta, tinha um buraco, uma lacuna enorme para poder conversar com esse pessoal, e você vê que, Não cara, tem, cara, não são tem. pessoas como a gente. Claro, tem puta carga, experiência técnica, experiência no Cara, consulting, eu sei umas coisas, mas, você sabe cara, outra que eu não sei, cara. Tem umas coisas eu lá da acho que tua isso empresa massa lá demais. que você usa que eu não faço ideia. Tem umas coisas, eu tenho certeza que se eu parar para conversar meia hora, começar a perguntar as coisas do que você faz no seu trampo, vai ter um monte de coisa que eu não faço ideia. Ah, mas Todo aí que é mundo, legal, todo por mundo. isso que é Não, é legal a todo mundo. comunidade. É que todo mundo é assim, você entendeu? Então tem que deixar essa. Porque, cara, se você ficar esperando. Ah, quando eu aprender isso, quando eu chegar nesse estágio, eu vou conseguir, eu vou ter poder compartilhar conteúdo. Muito provavelmente você nunca vai chegar nesse estágio, porque é uma insegurança que você tem, entendeu? E daí, cara, eu sou do negócio ler em público, velho. Não, ler em público. Aprende em público. Tem que aprender em público mesmo. E dá palestra. E se você fala, claro, você não pode ficar. Porque assim, tem o pessoal também da internet que usa isso para vender coisa como se você dá uma autoridade do assunto. Só que não é isso que a gente tá falando. A gente tá falando do que a pessoa quer compartilhar conhecimento. Cara, tem que compartilhar. E se errou, errou. Ah, tava errado? Me fala que tá errado então. Ah, beleza, vou corrigir na próxima palestra. E é isso, cara. É um grupinho pequeno. Entendeu? Você não vai num evento tipo Keynote do TDC.
ou um QCon falar de coisa que você não sabe. Mas, cara, mas quando você tá aprendendo, você aprende na comunidade, aprende no seu canal do YouTube, aprende no Twitch, velho. E aí que vai, a hora que você chegar lá no TDC, você vai estar pronto. Você vai dar tantas vezes essa palestra do mesmo assunto, que você vai saber melhor que todo mundo. Não tem. Ah, cara, massa demais. Eu levo isso comigo também. Tanto é que recentemente eu tô num projeto de um livro, então eu tô testando, aprendendo e escrevendo. Testando, aprendendo e escrevendo. Cara, Eu acho e que não tem você jeito, vai. é o jeito. Você, o que eu tenho certeza é: se o seu livro vai ser bom ou ruim, a resposta é bom ou ruim para quem? Boa, Talvez o seu livro boa. não seja uma referência para a autoridade do assunto. Mas talvez seu livro seja muito bom para quem está começando. Porque o que eu falo, se o seu livro for um livro que é autoridade do assunto, o seu livro vai ser um livro indigesto para quem é júnior. Você É, legal, né? entende Saquei, saquei. o ponto? E Saquei. assim, cara, e eu também. O Rafael tá falando aqui que muita gente júnior tem medo de compartilhar palestra por conta desse lance. É, Rafael, e tem muita gente ruim no mundo, entendeu? Só que por isso tem que procurar espaço, que é que eu falei lá, você tem que procurar uma comunidade que ela é um espaço seguro para você fazer esse tipo de coisa. Cara, no grupo de usuário todo mundo se conhece, todo mundo tá indo lá comer pizza, velho. Na minha época do Java Campinas, a gente ia comer pizza de graça pelas empresas que pagavam. A Dexa pagava, a iFood pagava, a CIT pagava, e era desculpa. A gente ia lá, falava de Java e comia pizza que as empresas pagavam. E se você falou uma coisa errada lá, um amigo corrige e pronto. Tem que aprender, cara. Ninguém nasce sabendo. E quem fica falando que, ah, porque você sabe. Ah, porque você, é normalmente pessoa que tá insegura ou tá querendo. Sabe? Ah, só eu cheguei nesse lugarzinho aqui, então ninguém mais pode chegar aqui. Entendeu? Ah, é. É esse tipo de mentalidade. Até o William aqui compartilha também, ó, que ele começou escrevendo sobre JDBC, ele fez muitas chamadas dos moderadores do Java Free, ó, que legal, que você encorajou, bacana demais. Ah, o Dezemar mandou também mais uma aqui, ó, falando sobre o Elder, que eu comentei do Elder, ó. Muito massa mesmo. Até o acho que o Jorge mandou aqui também, sobre a questão do Collab Time aqui, ó, que eu comentei, ela tô aprendendo muito. Cara, ele trouxe umas coisas bem interessantes. Ele trouxe, sabe, tem aquele Katacoda, não sei se já ouviu falar, é uma plataforma onde você consegue criar um tipo um tutorialzinho. Ele trouxe pra gente lá e, cara, ele trouxe até uns esqueminha com anti-RN lá, a gente escreveu um pattern Todo matching mundo, lá e o cara conseguiu fazer umas paradas. sabe alguma coisa, bicho, que o outro não sabe. A maioria sabe. A tecnologia é um negócio muito, muito amplo, velho. Então, Tá que massa. eu falo assim, o desafio com todo mundo. Se você fala comigo, eu consigo achar um tema para você dar palestra. Claro que não num evento grande, igual o TDC, não sei o quê, mas assim, começa um negócio melhor, entendeu? E vai falando. Tem que começar de algum lugar, né? E Então, começar. tem que começar de algum lugar, cara. E isso, assim, na minha experiência, isso muda a carreira. Na minha experiência. Claro, tem gente que vai. Uma dificuldade. Então. Maneiro, Marco. E o Olha que seu Java para mim maneiro. eu devo muito, cara. É, então. E, O cara, Marcos, é. ele... cara, isso é interessante. Por isso que eu gosto de fazer esse tipo de coisa aqui, porque a gente traz a galera para vir conversar. Não importa, na verdade, a quantidade, mas sim a qualidade. Eu acho que isso é Sim. interessante. E Ó, aí a gente. Marco. Desculpa. O Marco Ó, mandou uma legal Marco, aqui. João, Rafael, Deusemar, William, Fernando, tô lendo a lista aqui. Todo mundo tem que pegar e apresentar alguma coisa lá no Collab, uns 5, 10 minutos. Qualquer coisa que Ah, seja. olha só, Qualquer vamos fazer uma edição aí. coisa. Qualquer Eu coisa. comecei no Line Talks aqui no Soul Java, sabia, né? Eu comecei no Line Talks, era 5 minutinhos. Então, tá ótimo. Eu comecei assim, 5 minutinhos, mas mandaram organizar tudo. Cara, Eu tive que organizar tudo. Aí foi muito no massa. mínimo se aprende a falar em situação de pressão, velho. Que é uma coisa que, por exemplo. Quando você vira staff, uma coisa que você tem que é você entra numa sala com três, quatro diretor, dois, quatro diretor de banco, uns caras que você nem conhece e você tem que responder para eles o que tá acontecendo, tecnicamente. Cara, o melhor coisa para você treinar é palestra, na minha opinião. Para mim, melhor coisa para mim,
Entendeu? Porque é o mesmo pânico que eu sinto no, na, é nas duas situações, entendeu? Mas assim, cada um tem o seu jeito de lidar, né? verdade. Aí, o Remarques aí, ó. Cara, legal, ó. Não tem como agradar todos, é, realmente não tem, né? Mas tenho certeza que ele. Ah, o Aí cara, valeu. Eu achei que você. tem os slides. Acho que tem os slides aqui. Que massa. É, pode compartilhar, eu vou compartilhar de volta a tela. Aí você. Valeu, valeu, Remarques. É isso daí. Não, vamos trabalhando junto aqui. A ideia é a gente se ajudar. É isso aí. Tanto é que uma das coisas que eu faço no livro não é nem para ganhar dinheiro, né? A gente sabe que não dá para ganhar dinheiro com o livro. Livro, livro. É, mas assim, a ideia Livro não minha dá dinheiro. a ideia minha é contribuir. Eu acho que Sim. isso faz parte, acho que ajuda a gente a reaprender muita coisa, né? E eu acho que isso é Cara, importante. tá falando um pouco das vezes. Sinto perdido de como desenvolver. Parecia o caminho de inspiração. Ó, Marcos, o teu caso é assim, cara. Perdido de como desenvolver. Para seguir os caminhos de algumas pessoas que Marcos, se quiser me chamar até no PVT lá, ou até se quiser ter essa conversa em público, se achar bem lá no seu Java, que o começo é entender que dificuldade que você tem. Porque assim, qual que é a coisa boa de grupo de usuário? Quando você fala dificuldade, por que eu falo que fala em público? Claro, cada um sabe se é ruim ou não. Quando você fala em público, tem a grande chance de ter outra pessoa que teve essa dificuldade ontem e passou. Eu talvez tive essa dificuldade há 10 anos atrás e mudou o mundo. Só que na comunidade usuário, como tem catadão de gente de todos os níveis, às vezes tem uma pessoa que passou por isso semana passada e resolveu que pode ajudar, como uma pessoa super mais experiente também pode ajudar. Se quiser colocar aí no chat também a gente conversa, viu, Marcos? Ou depois, não tem problema não. Beleza. Helder, você quer compartilhar mais alguma coisa, Helder? Não, Quer só os compartilhar slides que eu mais? mandei só. Só os slides? Você mandou lá no chat, lá no privado? Mandei no Vou mandar chat. agora aqui, galera. Calma aí, eu vou dar um copiar aqui, vou mandar de volta aqui para todo mundo. É isso, mandei. Mandei para todo mundo, para ter os slides aí, para poder ajudar vocês a guiarem aí, vocês a entenderem novamente a questão dos pilares, né? Porque às vezes a gente vê muitas informações e tem que anotar para estudar, e eu faço isso Sim. também. E tem um livro também. Os livros que são mais importantes do que o meu blá blá blá. É dar uma olhada nos livros que é o mais importante. Opa, tem uma pergunta bacana aqui, tem uma pergunta que entrou aqui, calma aí que eu vou trazer, calma aí. Aqui. Éder, como foi a Essa. questão de se colocar à prova sem Tá. medo mesmo na língua? Eu acho que. Isso é Você bom já até também. explicou isso, mas Não, pode. essa história é boa. Eu não falava nada, nada, nada. My name is Eder, tatatá, só. Só que eu sabia mais. Eu sempre soube mais ou menos ler em inglês. Por causa que os livros de programação que eu lia quando eu tinha 13 para 14 anos, eu não tinha. Eu fiz muito pouca aula de inglês na Dextra na época. Só que o livro de programação era em inglês e eu lia com o dicionário. Então eu tinha uma ideia de inglês técnico. Sabe assim, eu conseguia ler uma frase, ler uma coisa ou outra. Não tinha Grammarly, tradutor naquela época, no dicionáriozão, sabia entender. Não tinha aquele Quando eu. Power Translator, né? Não Não, não tinha Power. tinha, não tinha. Gel, daí eu mandei pro QCon São Francisco, sei lá por quê, loucura da cabeça. E eu não sabia falar uma palavra de inglês. O que eu fiz foi decorar a palestra em inglês, do começo ao fim, palavra por palavra. De verdade, foi assim, foi tá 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 tá
que, como todo mundo é de um país diferente, todo mundo fala o inglês mais ou menos. Então, deu tempo para eu aprender a falar. E daí eu tive sorte também que o meu chefe era brasileiro, dele traduzia muitas coisas para mim, e com o tempo foi pegando. Mas a palestra foi maneiro. Foi, Outra. deve ter sido muito legal. Será que não tem gravação disso, não? Tem. Não vou mostrar o link, não, mas tem. Ah. Se procurar bem, tem. Ah, tem uma aí, o Fernando mandou uma também, ó. O meu defeito é que eu sou perfeccionista demais. Entrei no mercado com 15 anos, hoje tenho 20, estou doido para falar sobre Quarkus. Fiz uma contribuição open source no Quarkus no passado, inclusive. Cara, Ó, olha, Fernando, pode explicar tudo como é que foi esse processo, cara? Eu você gostaria pode de explicar. Palestra para você dar no seu Java. Como que você detectou o problema? Porque provavelmente você achou esse problema de algum jeito. Daí como que você corrigiu? Como que você mandou o pull request? E como que você mandou o projeto ser aceito? É uma palestra já que muita gente aqui ia querer ouvir. Eu seria uma. Eu ando tentando, assim, eu ando contribuindo com o JNoSQL lá do Jakarta, né? Lá do projeto que o Otávio está fazendo. E aí é bem interessante todo esse processo, né? Eu até depois, mais para frente, eu quero ver se eu converso com você para ter mais alguns detalhes, porque sobre open source, né? Porque, assim, eu quero ver se eu tenho uma ideia para criar um projeto open source, que é um plugin para Maven, que vai manipular POM. Bem no estilo que o NPM faz. NPM faz, você dá um, adiciona uma dependência via linha de comando, né? No meio você tem que entrar no XML e mexer, né? E aí eu tentei procurar, falei até com Carl, alguma coisa assim, o nome dele, que eu acho que é um cheerleader lá do Apache Maven, projeto Maven. Ele falou que alguns plugins que tem, que chega próximo do que eu queria fazer, é o Versions, que muda a O versão Quarkus de. tem um esquema assim também, né? É, Quando tem, tem, você só adiciona que. uma extension pela CLI. Isso, mas extensions, né? Ele não chega É. a adicionar Não. dependências, tipo, ah, eu quero adicionar uma biblioteca XYZ. Ele Não, é. Ele busca pega na. só das coisinhas dele. É. É, então. Aí eu falei, poxa, eu acho que dá para fazer alguma coisa assim, começar com algo assim, né? Tá. Quem sabe depois a coisa cria. Aí se eu puder depois conversar com você para Claro. tirar as ideias sobre a questão de licença, eu acho que é importante saber como é que funciona a questão de licença, a questão do Sim. Contribution Guide. Ah, como é que funciona, como é que eu posso estruturar o processo de receber pull request, questão de qualidade. Eu acho que isso é bem interessante, assim. Por isso que eu acho que é interessante essa ideia sua, Fernando, de você mostrar como é que funcionou esse processo dentro do Quarkus, porque isso pode ajudar muita, explodir a cabeça de muita gente que quer fazer contribuição, né? Já, já dá, Ah, já, até Fernando. outra, que até a Zemata também quer essa. Aí. Mais uma, então, ó. Estamos aí. Quer comentar alguma coisa a mais, o Éder? Não, não, para Não mim quero tá segurar ótimo, você, não, pessoal. rapaz. Não, não, Eu, não, para se mim. deixar, a gente vai conversar aqui até É. as. Puta, Não, a gente tá aqui há uma hora e meia. É. Obrigado a todo mundo Galera. pelo tempo, viu? Ah, que massa. E assim, novamente, aqui eu queria agradecer todo mundo aí, o pessoal que está aqui assistindo a gente, as 15 pessoazinhas aí que estão assistindo a gente. Agradecer por essa série. A gente está passando por algumas melhorias do Soul Java, já estou avisando já desde já, então quem sabe a gente vai começar a ter algumas coisas interessantes, como talvez um workshop, talvez alguma coisa assim. Mas então, claro, com a ajuda de vocês as coisas acontecem muito mais rápido, né? Então, né, que nem o Éder falou, entre em contato com a gente se tiver interesse de ajudar. Vai ser muito legal poder trabalhar junto com vocês. Tem o Collab Time. Entrem no Collab Time, ajudem a gente, ajudem quem tiver interessado a entrar. Ó, 23, nossa, ó, o Ediel Queiroz aí Oi, Diel, mandando obrigado, aqui, ó, que viu? já é 11h30 lá, rapaz, é. Obrigado mesmo pela presença. E queria agradecer demais o Éder por ter trazido esse tema muito Imagina, o Soul interessante, Java me deu elixir muito todo já. mundo, né? E é isso aí, galera. Éder, fique Obrigado, à viu, vontade para Max? dizer as últimas palavras. Não, Tá obrigado show? você pelo convite, obrigado a todo mundo, viu? Então tá bom, galera. Então, beleza. Nos vemos então no próximo Soul Java Talks. Valeu, Falou, galera. abração pra vocês. Abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau.